Vixe, Maria. Estamos bravos. Ainda bem que ele já jantou. Ah, vamos fazer como vão ficar, vamos se espalhar? É, ficar junto não é uma boa ideia, não. Tá, vou ficar aqui de frente. Vamos fazer ele. Como? Vamos cuspir bala nesse bicho daqui? Meu Deus. Mordeu. Quase. Eu vou chamar meu.
Exato. Bora? Bora.